Fala aí, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Vitor, trazendo pra vocês mais um vídeo pro canal. E dessa vez, galera, eu tô trazendo pra vocês como fazer uma intro, nada. Como fazer uma fogueira no seu Minecraft. E meu primo tá dançando aqui. Galera, vocês vão fazer 4 blocos, certo? Não cabe. Vocês vão ter que achar o meio em 4 blocos e vão dar um comando. Aí vocês vão ter que, vocês vão ter que ativar o X. Eu acho que muitos de vocês já sabem. Então vocês vão ter que colocar barra. E meu primo tá morrendo de rir. Vocês vão colocar barra, summon, small, fire, ball. Galera, eu vou dar um pause aqui no vídeo porque até é difícil. Galera, voltei, igual eu tava falando, tive que tomar água, minha garganta tava seca. Vocês vão colocar barra, summon, small, fireball, tiozinho. Próximo. Summonou o objeto, né? Vocês vão estar vendo ele aqui. Depois vocês vão cavar um buraco. Vocês vão ver que ele vai ficar flutuando. Vocês vão pegar a placa, que eu esqueci de pegar. Aqui. Da placa. Eu esqueci de tirar a textura, né? Porque tá difícil. Vocês vão. Faz aqui, coloca a placa. Vocês não vão ter que deixar a placa certinha, galera. Quer ver? Sim, simplesmente. Assim. Sim. Assim. E assim. Vitor, só vou te avisar, seu vídeo teve mais de 40... Voltei de novo, galera, porque meu primo veio aqui falar do meu vídeo que eu postei. Vocês vão ter que pegar também mais carpete pra fazer... Eita, eu ia clicar errado. Vocês vão pegar o carpete. E vão colocar aqui. E galera, estão vendo? Vai ficar parecendo uma fogueirinha. Pera aí. Voltei de novo, galera. Tá muito difícil de gravar aqui em casa. Por quê? Porque tá tendo trem de política e toda hora passa um maldito carro de som. Já passou uns 5 só agora. Não, foi 12. Foi 12. Então, galera, é isso aí. O tutorial. E tá começando a chover, eu não acredito. Será que eu consigo dar o comando de acabar com a chuva? Acho que vou, hein. Barra. Agora eu esqueci o negócio. Barra. Toggle. Don't fall. Eu escrevi errado. Fall. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no nosso canal crescer. Então é isso. Até o próximo vídeo.